conduzindo, sempre guiando. Eu achava que era indo, até que não. Até que não. Sempre uma porta, sempre uma cerca, porra. Sempre um muro, porra. Eu vou indo, sempre indo, e sempre rindo, até que não. Eu sou um ser, porra. Apesar de aqui não estar, porra. Um ser em movimento, porra. Eu vou do preto ao gris, ao X. E da questão pálida, quente, ao hálito do tecido, até a carne de quem desce. Do aipim ao pólipo, até o branco insólito, passando pelo Mad Max incógnito e todas as correntes. Stop! Que se volta em mim as correntes e influências, e chove em forma de bênção, porque a deforma de tudo é nada. Pois ficamos assim, tão minimamente, simplesmente, pingos, subterfúgios do bem e do mal, de tudo. Pois tentamos nos encontrar aqui e acolá, através das cores, através daquilo que aparentamos, porque nunca nada somos realmente. Somente somos o que aparentamos ser. Então, engula, porra! Esses pingos de enxames de vermes, pois nós, eles, e eles são como nós. Conduzindo sempre que indo, eu achava que era indo, até que não. Até que não. Sempre uma porta, sempre uma cerca, porra. Sempre um muro, porra. Simplesmente pingos, subterfúgios do bem e do mal, de tudo, pois tentamos nos encontrar aqui e acolá, através das cores, do preto ao gris, ao X e da questão. Thank you.
Thank you.
única, o garimpo único. A marca do urso é aquilo que me espera no meio da estrada, quando a musa ainda dorme, quando o muso ainda cobre de lágrimas. Não corta isso, não. Não entra nessa. É parte, faz parte. A dor faz parte desse processo. Veja bem, o parto, a procissão do passado faz parte. A dor sempre o presente. Por que não? Não se explica o gris e nem o preto no preto, ou o branco no branco. É só olhar para cima e contemplar o universo, e olhar para os teus pés e agradecer o deserto por ter poupado a sola dos teus abençoados pés. Conduzindo, sempre quinto, eu achava que era rindo, até que sim, estou livre. Sou livre, pois a arte é assim. We'll be right back.